Olá a todos, espero que esteja tudo bem com vocês. Hoje vou fazer-vos aqui o unboxing do Samsung Galaxy J3. Vamos lá! Vamos ver então as características. 1.5 GHz, processador quad-core, a câmera de trás tem 8 megapixels, a da frente tem 5 megapixels e tem 8 GB de memória. Vou então agora abrir a caixa. Pronto, já o tirei então da caixa. O telefone está aqui, olhem. E a parte da frente. Vamos ver o que vem dentro da caixa. O livro de instruções. E o carregador com o cabo e com os fones. Aqui a ficha. O carregador. Os fones aqui. E dentro da caixa ainda a bateria. E ainda estas borrachas extra para os fones, se estragarem as que vêm neste momento. Para além disso, também como oferta, enviaram uma capa para o telefone. E é em branco, como podem ver aqui. Veio nesta embalagem. Pronto, este foi então o unboxing. O telefone custou 139,99€. Espero mesmo que tenham gostado. Se gostaram, façam like e compartilhem. E eu volto em breve com mais vídeos.